Todo ser que respire, louve ao Senhor. Você está ouvindo agora o cântico do Sabiá Laranjeira. Olha que coisa mais linda, meus irmãos. Nós devemos de adorar o Senhor. Lá no Salmo 150 diz: todo ser que respira, louve ao Senhor. Este é o cântico do Sabiá Laranjeira. Coisa linda.